só um Grêmio e Cruzeiro na é. Copa do Brasilzinho. Olha Você isso. acha que vai ser realmente assim o jogo do grande enfrentamento do Pepa? Não que ele não tenha feito um bom trabalho, teve né, alguns jogos importantes até aqui, mas um mata-mata contra o Grêmio muda a maneira de olhar o trabalho dele, se bem jogado. O Pepa, o que ele está fazendo com esse elenco, é, não tem tanto nome, né? Mas os jogadores desempenham um bom jogo, uma boa organização, marca na linha alta. Pre... Pressiona já o adversário, é, tem uma intensidade de jogo, né? Trabalha verticalmente o time. Você vê que assim, quando tem o contra-ataque, tem um lado de campo rápido. Esse era um jogo de 4x4. Bora na trave do América, logo de cara. Teve muitas possibilidades de fazer o gol. Desperdiçou, um, tanto uma sacola de gols na frente do adversário. 4x4, acho que seria o placar. Mas o futebol, você sabe que o futebol tem uma justiça, né? Mas fala, não, não é justo. O futebol tem justiça. A justiça se chama bola na rede. Ah, Essa tem é a justiça. Isso! Opa, meu senhor. Ah. Claro que sim. A justiça do futebol <laughs> tem nome. É gol! Aí outra, Pascoal. É se cria, finaliza, tem jogada, tem modelo de jogo e a bola não entra, não é culpa do treinador. Não, agora, o que. Ah, não, mas aí já se volta para o treinador. De novo perdeu o América? De novo está na zona de rebaixamento? Não consegue dar sinais? E aí, o torcedor fica preocupado. Tem duas diferenças do Cruzeiro com o Pepa. Primeiro, é a intensidade de jogo. Os caras entregam para o treinador força, velocidade, intensidade o tempo todo. Essa é uma diferença. Segunda diferença, o Cruzeiro adora ser atacado. Nossa, sossego, atacar o Cruzeiro é tudo que o Cruzeiro quer. Adora ser atacado. Então, sendo atacado, ele cria o espaço e todas as bolas do Cruzeiro saem na direção do bico da grande área do bico da grande área. Poucas vezes pelo lado do campo. Sempre do bico da grande área para o bico da grande área. Os caras entram em velocidade ou em diagonal ou saem correndo atrás na direção da bola nessa trajetória. Então o Cruzeiro tem um jeito de jogar. E a gente entende que esse jeito para o Cruzeiro no momento é o melhor que está sendo aplicado, porque o time está pontuando. Para quem eu imaginava o Cruzeiro na parte da metade de baixo da tabela, vejo na metade de cima, entre os melhores do campeonato, me surpreendo com certeza. E positivamente. Alguém já deixou a bola com o Cruzeiro? Hã? Alguém já deixou a bola? está falando que gosta de ser atacado, gosta. né? Alguém já experimentou deixar a bola no, com o Cruzeiro no campeonato? Eu não tô lembrando. Vamos ouvir o Pepe a gente vai tentar lembrar aqui. Se já teve algum jogo que entregaram a bola? o ao Cruzeiro. jogo contra o Fluminense teve, né? Ele teve bola também. Esse é o tipo do conteúdo que hoje na verdade eu não iria, eu não iria gravar por causa do cansaço, né? Só que aí a gente vai acompanhando o que se fala do clube, vai buscando as notícias do meio do futebol. Aliás, tem um canal que chama Papo Reto com Cláudio Silva que a gente fala do futebol nacional, tá? Depois se você quiser dar uma olhadinha, é importante para gente. Mas aqui no Cruzeiro em Foco é importante você se inscrever, deixar o seu like, porque a gente tem uma meta a, a, a bater até o final da temporada de 30 mil inscritos. Hoje batemos 21 mil inscritos, cara. Que coisa sensacional, que emoção legal, tá? Muito legal mesmo. É, esse tipo de conteúdo que nós acabamos de acompanhar é o tipo de conteúdo que me deixa, que me deixa doente, sabe? Porque você vê a, a falta de propriedade, que alguns jornalistas têm para poder falar de Cruzeiro. Uh, o Zinho, até que foi menos pior ali. Né? O Zinho até falou algumas coisas que, que condiz né, com a realidade. Ele falou que o Cruzeiro joga com a linha alta, que o Cruzeiro gosta de atacar os seus adversários já no seu campo de ataque. E a pergunta que a moça fez para o Pascoal, ver o Pascal falando de Cruzeiro, é, é uma calamidade. É uma calamidade, calamidade para o jornalismo esportivo, cara, porque ele mostra um desconhecimento. Sempre foi assim. Isso não é de ontem, isso não é de hoje. Eu cortei o vídeo, editei várias partes, porque esses pedaços aí é que eu queria trazer para vocês. Né? O vídeo é muito longo, o comentário é muito longo. Uh, tem também o Mauro Naves falando algumas coisas a respeito. E fica nítido. Que eles não acompanham os jogos do Cruzeiro, mas eles querem acompanhar, eles, eles querem comentar sobre o Cruzeiro. Eles não acompanham aquilo que é, que, que é feito, o trabalho, não tem um setorista na área, não procuram se informar, porque ele, na cabeça deles, principalmente é, um, um jornalista como é o Pascal, o Pascoal, infelizmente, infelizmente um jornalista como é o Pascoal, ele, ele, na cabeça dele só existe futebol no Rio de Janeiro e em São Paulo. Aí é que complica, porque as análises, as avaliações em relação a Cruzeiro, elas ficam cada vez mais escassas e menos consumíveis, né? porque é, na cabeça deles não existe futebol em Minas Gerais. E o Cruzeiro está sempre lá, ganhando campeonato brasileiro, o Cruzeiro está lá ganhando Copa do Brasil, né? o Cruzeiro está sempre fazendo frente, fora do eixo Rio-São Paulo é o maior clube do país, né? de maior torcida, e isso incomoda bastante incomoda porque eles não consomem o nosso, o nosso conteúdo o nosso material uh, o nosso futebol e eles falam com uma impropriedade triste lamentável porque se está ali para informar vamos informar né? mas para desinformar qualquer um desinforma isso não é difícil eu acho que quando você quer falar sobre determinado assunto você precisa uh, ter propriedade dentro dele Pascoal disse que o Cruzeiro adora ser atacado. E em todos os jogos, de todos os jogos que o Cruzeiro fez até hoje, o único jogo que o Cruzeiro teve menos posse de bola foi contra o Fluminense. O único. Só que aí nós estamos falando do time que pratica o melhor futebol dentro do país. Contra o Bragantino, maior posse de bola. Contra o Corinthians, maior posse de bola. Contra o Náutico, nos dois jogos, maior posse de bola. Uh, contra o Grêmio, maior posse de bola. Contra o. E contra o Grêmio ficou bem dividido ali, né? O time do Grêmio também jogou bastante contra o Cruzeiro. O Cruzeiro fez o melhor jogo da temporada para mim contra o Grêmio. Uh, contra o América, maior posse de bola, sabe? Eu, eu não consigo entender de onde ele tirou essa máxima, né? Uma coisa ele falou ali que é correto, né? Que o Cruzeiro, quando ataca, e, e o Zinho enfatizou muito bem, quando o Cruzeiro tem que contra-atacar contra ontem contra o América, por exemplo, o Cruzeiro. Uh, Teve a oportunidade em um contra-ataque matar o jogo. Dois contra-ataques de manual, assim. O time do Cruzeiro trocando muitos passes. Inclusive, no, no terceiro gol do Cruzeiro, foram 16 passes trocados, assim, sem o América conseguir ver a bola. A bola foi e voltou por duas vezes até chegar no externo para ele dar pré-assistência para o cruzamento. Não, foi no, no segundo gol do Cruzeiro, no gol do Marlon. Foi um golaço. Pela, pela jogada, né, e, e o Cruzeiro, ele não é o time que adora ser atacado, não, não faz sentido isso, o Cruzeiro não tá ali por acaso, é como ele disse, ele está surpreendido, e ok, não é só ele que está surpreendido, tem cruzeirense também que está surpreendido, Para mim não é surpresa nenhuma, o Cruzeiro tá jogando a bola que tá jogando, talvez, por estar na posição que está, talvez seja sim surpresa para mim mas pela bola que vem jogando, nenhuma, absolutamente, porque a gente já conhecia, todos nós já conhecemos a qualidade desses jogadores, todos nós, a grata surpresa que nós temos é, talvez seja o Castan, né? que é o um zagueiro que chegou sob muita desconfiança, mas pratica um, um ótimo futebol, o Marlon, a gente já sabia do Marlon no Fluminense, o... o... O Willian, a gente sabia do William no Internacional, na, na Alemanha, na Seleção Brasileira, ele é campeão olímpico, é um cara que, te, que tem para entregar e, e não era novidade para ninguém. O Matheus Vital já entregou na carreira, o Ramiro muito mais do que o Vital, o Gilberto não precisa dizer, o Ceifador também é um cara que sabe fazer gols, o Bruno Rodrigues não é uma surpresa para o torcedor cruzeirense porque já o conhecia na temporada passada. Então entendo para quem o Cruzeiro seja surpresa, mas eu não vejo surpresa nenhuma. A, a surpresa que eu vejo é algumas colocações a respeito do trabalho do Pepa. A moça disse, eu nem sei o nome dela, peço até desculpas. Ela disse que agora vai ser um teste de fogo para o Cruzeiro jogar contra o Grêmio, que teste, gente. O Cruzeiro não tem teste, mas não. Agora é jogo. E se o Cruzeiro foi eliminado da Copa do Brasil, você bem sincero para vocês, eu não estou nem ligando. Eu tô nem ligando se o Cruzeiro foi eliminado da Copa do Brasil. O meu foco é o Campeonato Brasileiro, porque nós sabemos qual é o nosso campeonato. A gente precisa permanecer na primeira divisão. E quanto menos jogos no ano tiver, melhor. Agora, se ganhar, ótimo, sensacional. Você não pode ganhar a Copa do Brasil e cair no Campeonato Brasileiro, né? É isso que o torcedor do Cruzeiro não quer. A gente não quer nunca mais voltar pra lá. Se sair, foi eliminado pelo, pelo Grêmio, ok. Vida que segue, vamos focar aqui no Campeonato Brasileiro, que este é o nosso campeonato de fato. Mas o treinador Celeste já deu a mostra de que não, ele não vai abrir mão da competição. Mas é teste de fogo, que teste de fogo. Não existe teste no Cruzeiro é Campeonato Mineiro. Não existe mais testes por aqui. O Cruzeiro simplesmente vai fazer o seu jogo acontecer, como já vem fazendo. E não, seu Pascoal. O time do Cruzeiro não é o time que gosta de ser atacado. O Cruzeiro não joga na retranca. Quem gosta de ser atacado é o Mano Menezes, internacional de Porto Alegre. É o Luxemburgo lá no Corinthians. Né? Fazer aquela partida ridícula contra o São Paulo ontem, defendendo o tempo todo. 64% de posse de bola do time São Paulino em cima do Corinthians. E eles gostam de jogar sem, é, de, de, de ser atacado. O Cruzeiro não. O Cruzeiro fica com a bola a maior parte do tempo. Ah, era para o jogo de ontem ter ficado 4 a 4 O que é isso? Ok. Ah, o América perdeu chances. Todo jogo é assim. Era para o Cruzeiro ter vencido o Fluminense de 6 a 3 Perdeu, irmão. Perdeu. É, o futebol é isso aí, cara. O futebol é isso, não tem. Ah, era pra ser isso, era pra ser aquilo. Não. Talvez se você conseguir, tiver a capacidade, a inteligência de colocar o se si no comentário e conseguir trazer uma incrementação que convença quem te ouve, ok. Ó, se tivesse isso, se tivesse aquilo, por causa disso, tá. Agora, era para ter acabado 4 a 4 porque o América perdeu um caminhão de gols. O problema do América. Cruzeiro também perdeu dois. Fez quatro, perdeu dois. Então não era para ficar quatro a quatro. O América teve duas bolas na trave, uma defesa sensacional do, do, do Rafael. Né? E uma chance perdida no finalzinho do primeiro tempo. Quatro chances criadas, claras, e quatro desperdiçadas. O Cruzeiro criou, e muito bem criado, as quatro que fez. Uma no primeiro no inicinho, quatro minutos de jogo, com o Ramiro, que recuou para um Caviquioli. E uma com o Wesley, logo na sequência. E no final do primeiro tempo também, antes de sofrer o contra-ataque, criou. Então era para o jogo acabar de 7 a 4. Não, o jogo era para acabar de 4 a 0, porque o Cruzeiro criou foi eficiente. O América criou e foi ineficiente. Esse é o futebol. É, já tem tempo que eu não critico os vídeos do Eixo aqui, né? Não sei se você tem observado isso. Mas isso ainda não dá para deixar passar batido, não.